muita coisa bonita esse hino também. Eu dei uma erradinha aqui na passagem, mas sabe como é que é, né? Ao vivo sempre tem o seu detalhe. Mas a gente vai reparar isso aí lá na frente, quando a gente for explicar para vocês como é que toca esse negócio, tá bom? Tudo bem com vocês, pessoal? Na paz, tudo na boa? Espero que sim, meus amigos e minhas amigas, de verdade. Espero que vocês tenham passado ótimos dias aí de feriado de carnaval. Eu fiquei meio ausente, né? Deixei de postar alguns vídeos, deixei de gravar alguns vídeos porque não tá muito na vibe, né? Mais resguardado nesses dias aí, tá bom? Então eu deixei conteúdo, mas tô alguns dias aí já devendo para vocês algumas coisas, né? A sequência do nosso trabalho. E na sequência desse trabalho, finalizando a Nova Jerusalém, eu vou trazer para vocês inário de alguns hinos de encerramento, tá bom? De trabalho, Brilho do Sol, Vivo na Floresta, entre outros aí que a gente vai fazer para completar, né, as nossas playlists, porque a gente tem hoje no nosso playlist vários trabalhos, né? Se você for lá, você vai ver que você junta uma pasta aqui, junta uma pasta ali, você está aprendendo a tocar um trabalho inteiro. Trabalho de cura, concentração, né? São Miguel, essas coisas todas aí, tá bom? Então vamos falar do nosso hino hoje, bem simples. Ele é bem curtinho e geralmente a gente vai cantar esse hino duas vezes, tá bom? Ele também é nessa pegada do 2-2 aí. Dos 2-2 não, na verdade o que que eu fiz aqui? Eu peguei as. Ó, tem uma, duas, três, quatro. Eu fiz de quatro linhas, eu fiz duas. Então, de quatro virou duas. Eu vou te confundir um pouco, mas aí. Eu sei que vocês são um pessoal inteligente aí, então vocês vão conseguir se adequar. Por que que eu fiz isso? Para poder entender melhor a escrita, para poder escrever melhor para vocês. Porque quando eu tenho que escrever isso aqui, eu tenho que pensar no final de frase, eu tenho que pensar como é que eu vou trabalhar acorde com isso, entendeu? É bem diferente de você pegar um hino mais comprido, que nem aqui. Eu tenho a primeira frase, eu estou aqui. Que eu emendei? Emendei, ouço a voz do deserto. Porque quando você canta, o que que você faz? Estou aqui, ouço a voz do deserto. Faz mais sentido, né? Você usar a frase completa ou você emendar uma frase com a outra para você poder escrever nota para isso, né? Tanto que quando você vai fazer o acorde, porra, cara, vou fazer estou aqui, vou botar um rézinho. E aí o lá vai ficar mó salada, brother. Então, para evitar salada, o que que eu fiz? Eu juntei as frases. Então, o que são quatro, o que no caso no PDF está quatro linhas, eu deixei duas, tá bom? Para facilitar o entendimento das notas, principalmente, das passagens de acorde, tá? E para você poder tocar isso aqui de uma maneira um pouco mais fácil. Que se eu fosse jogar, deixar essas quatro linhas em aberto, cara, puta, ia ser uma salada, brother. Ia ficar um lixo, tá? E entregar lixo não dá, né? Lixo a gente joga na rua. O lixeiro passa e leva. Então vamos fazer aqui uma maneira que todo mundo consiga entender e que seja uma coisa assim que, né, seja fácil para você poder tocar. Né? Porque tem que entender para você tocar. Se você não entender, você fala, pô, cara, que esse cara tá falando? Tá falando, né? Grego, né? Enfim. Vamos lá então. É um hino também que eu tenho. Eu vou fazer. Ele seria, vai, 4, 4 por 1. Aqui pra mim é 2, 2 também. Tá? Então ele é mais ou menos isso aí. Vou fazer assim, ó. Vamos começar pelos acordes. Primeira linha então, o que que eu fiz? Eu juntei, né? Eu estou aqui, eu sou a voz do deserto. Eu tenho ré. E ré de novo. Na segunda linha começa no ré. Todo mundo esteja alerta, não se sabe onde vai. Como é que ficou isso aí? Estou aqui, eu sou a voz do deserto. Todo mundo esteja alerta, não se sabe onde vai. É no alerta, tá? A mudança do Mi menor. Eu vou levar o ré até o Mi menor e o alerta eu troco. Ó. Estou aqui, eu sou a voz do deserto. Todo mundo esteja alerta, não se sabe aonde vai. Pegou?
Aí eu tenho como se fosse uma segunda parte desse hino, né? Eu tenho já no paraíso, deve andar direitinho. Você vê como ele faz sentido quando você junta as frases? Aqui, ó. No paraíso, deve andar direitinho, caminhando velhinho na presença do meu pai. A terceira e a quarta linha é igual. É Ré, Mi menor, Lázão. E o Ré. Misturada aqui, você viu? Juntei, eu trouxe um pouco antes, um pouco depois, que é para te confundir. São possibilidades, tá? Aqui, ó, vamos fazer de novo a terceira e a quarta, ó. No paraíso eu daria andar direitinho, caminhando bem limpinho na presença do meu pai. No paraíso eu daria andar direitinho, caminhando bem limpinho na presença do meu pai. Na quarta linha, se você antecipar o menor, tirado limpinho, caminhando bem limpinho, né? Caminhando bem limpinho na presença do meu pai. Você anteciparia aqui pro caminhando, mas aí você esticaria um pouco lá, não sei se ia ficar tão bom. Fica aí essa possibilidade também. Mas é isso, tá bom? Essas são as bases. Vamos tocar tudo para vocês ouvirem e tocar junto comigo, ó. Estou aqui nas ramas do deserto. Quando eu juntei tudo, eu não tinha colocado lá, ficou um Ré inteiro. Você viu o que eu fiz aqui? E aí eu faço o Lá pra gente fazer o contraponto, né? Estou aqui nas sombras do deserto. Dá um brilho, né? Você podia manter o Mi menor e não usar o Lá na terceira ali, ó. Sequência, sem usar o Lá, eu deixei o Lá ali, tá? Ele tá ali pra você poder usar ou não também, fica ligado, ó. Beleza? Então fica a dica aí. Tem nota a mais, que você pode não usar ou usar, então fica a seu critério, tá bom? Fica de acordo com o seu estudo, mas ela tá ali. Use ou não. Use com moderação. E é isso aí. Vamos cantar ele então, para a gente finalizar o nosso trabalho de hoje. Começando pelo Ré. Fá sustenido. Lázinho. Sol solto. Sol solto, né? Fá sustenido. Mi. Ré solto. Fá sustenido de novo. Né, que eu juntei tudo. Estou aqui nos céus do deserto, né? Segunda linha eu tenho Fá sustenido, Ré, Si, Mizinho, Ré de novo solto, Fá sustenido, Ré, Sizão, Mizinho e o Ré solto. Vamos ouvir só as duas. Terceira linha, Rézão já começando a frase. Dó sustenido. Ré de novo. Mi. Ré de novo solto. Si. Ré de novo. Porque eu juntei as frases, né? No paraíso da minha direitinho. Quarta.
quarta linha, Ré, Si, Mizinho, Fá sustenido, Ré solto, Sizão e o Rézão finalizando. Simples, mas é o que eu sempre falo. Se você não sabe cantar, vai ser difícil você entender para você tocar. Então eu sempre digo, cantem, cantem, cantem. O daimista, ele tem como função no seu trabalho, vamos dizer, o soldado que está bailando, ou que está sentado na cadeira para fazer trabalho, ele tem a função de cantar. Todo mundo tem que participar de alguma forma do trabalho, né? Tem horas que a gente não consegue cantar, porque primeiro, a gente às vezes não tem alinhar, a gente não conhece. Às vezes a gente está muito pegado, a gente não consegue nem cantar, né? Então a gente também tem que observar isso e dar um desconto, né? Mas quando o fardado tá ali bonitão, podendo cantar, por favor, né, gente? Vamos abrir a boca, porque a gente não tá ali só pra ficar viajandão, né? Mirandinho, todo mundo quer ficar de boa, sossegadão, mas a gente tem uma participação nisso. A corrente atrasa, a corrente fica estranha, né? Quando a gente tem pessoas ou pontos que não estão tão se firmando, não estão tão... A pessoa pode estar até calada, mas ela está ali firme, forte, bonitona, né? Dentro do trabalho dela. Tem horas que não é tão bem assim, mas é isso, o trabalho é isso. A gente está no hospital divino, né? Que nem diz o hino da baixinha. Estou aqui no hospital divino, esperando tudo se transformar. É assim, né? Linda. Então... A gente tem que ter essa atenção e também ter esse cuidado, né? Porque o canto, gente, o canto é o primordial, é o principal, é tudo parte dele. Para tirar nota, a gente tem que cantar para saber. Para a gente poder tocar, a gente tem que saber cantar, né? Para a gente poder tocar, para a gente poder cantar, a gente tem que saber a letra, a gente tem que ouvir primeiro, né? Então tá o áudio para vocês, tá tudo bonitinho para vocês, as notas do acorde, do dedilhado, a letra do hino, os tons, tudo bonitinho. Para você então poder fazer o seu estudo, beleza? E espero que vocês tenham compreendido o trabalho de hoje. E na sequência a gente vem com mais hinos aí para vocês, tá bom? Pessoal, fico por aqui hoje. Vocês fiquem com Deus. Um grande dia para vocês, uma ótima semana. E a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um forte abraço a todos. Muito obrigado pela presença de vocês até agora comigo aqui. A paciência, a perseverança. E vamos tocar, vamos para cima e vamos estudar. Um abraço para vocês. Tudo de bom.